O Suzuki Vitara mudou, e muito. E a nova geração que acaba de ser lançada no mercado brasileiro está aí para provar que o que é bom pode ficar ainda melhor. Carregado de história, tradição e inovações, o SUV oferece ao consumidor um amplo leque de possibilidades, muita tecnologia, os melhores índices de consumo da categoria, além da praticidade e conforto da exclusiva tração 4x4 All Grip. O visual do Vitara 4U incorpora a essência do design da família Vitara, com linhas renovadas e muito mais robustas. Diversos detalhes conferem um toque a mais de sofisticação. A aerodinâmica foi outro ponto aperfeiçoado no novo Suzuki Vitara. As linhas descendentes do teto, por exemplo, não são por acaso. Elas permitem um fluxo de ar contínuo. O volante, em couro, reúne comandos de áudio, cruise de control e limitador de velocidade. E para uma maior comodidade, a chave é presencial e o veículo é ligado pelo botão de partida, enquanto a climatização é garantida por ar-condicionado digital e automático. A conectividade, essencial hoje em dia, não foi esquecida. Pelo contrário, o SUV traz uma central multimídia que está entre os destaques. Com uma grande tela de 10 polegadas, tem comandos bem similares aos tablets, ou seja, é muito fácil de manusear. Por ela, é possível compartilhar a internet do celular para utilizar aplicativos como Waze, YouTube e Spotify. E ainda dá para fazer dela um hotspot, fornecendo Wi-Fi para os aparelhos que estiverem próximos, com sistema operacional Android. Tem 16 GB de memória interna e resolução de 1024 por 600 pixels. A versão 4U é equipada com motor em alumínio 1.6 litro, que desenvolve 126 cavalos e 16,7 kgfm de torque, garantindo baixos índices de emissões e uma relação peso-potência de 9 kg por cavalo. O câmbio é automático de 6 velocidades e há pedal shifters que permitem trocas manuais para agradar aqueles que preferem uma tocada mais esportiva. O modelo ainda traz de série direção elétrica para mais agilidade nas manobras e o moderno e prático sistema Auto Start Stop, que desliga o motor para poupar combustível e preservar o meio ambiente. Com isso, ele é capaz de rodar até 11,60 km por litro na cidade e 13,20 km por litro na estrada. Aqui também é possível contar com a tranquilidade proporcionada pela tração 4x4 All Grip na hora de encarar todo tipo de terreno. A tecnologia de aderência total incorpora um inovador padrão de segurança ativa, que não apenas controla a transmissão de força às rodas do eixo traseiro, como atua em conjunto com os sistemas de motor, transmissão, direção e controles de tração e de estabilidade. Ela interpreta o movimento do motorista e faz sozinha todo o trabalho de distribuição de torque entre as rodas e o esforço do volante. São quatro modos de condução: Auto, Sport, Snow Mode e Lock, que definem a performance adequada a cada situação, desde um suave rodar por ruas pavimentadas até os maiores desafios off-road, quando entra em cena a tração integral. O SUV é equipado com suspensão dianteira MacPherson e traseira com eixo de torção, para estabilidade e conforto. O sistema de freios é completo, garantindo a melhor frenagem por meio do ABS com EBD, Brake Assist e Brake Override System. A segurança dos ocupantes é reforçada por 7 airbags e o veículo traz ainda sensores de estacionamento frontal e câmera de ré. Para completar, outro destaque são 21 combinações de cores, ou seja, o cliente pode ter um veículo personalizado, optando por diferentes cores entre a carroceria e o teto. Com tantos atributos, não restam dúvidas que o novo Vitara chegou mesmo para sacudir o segmento.